Eu não me lembro quem é que falou no Sala que disse assim... Ai, ah, se o Grêmio não tivesse o Soares, muito provavelmente teria sido diferente. Mas, meu camarada, o Grêmio tenho, tem não, o Soares! Não, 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 calma aí. É que assim, ó, tem um contexto essa discussão e contexto é importante qualquer coisa na vida. É A pergunta... A pergunta era quem era o favorito pro Grêmio. Tá. Certo? E mas aí, eu tô falando a, depois a, do jogo. A, a, a... Uma análise do jogo. Teve essa frase. Sim, mas é que, é, que, é que isso não é um demérito do Grêmio. Não é um demérito. O Grêmio tem o Soares, então essa possibilidade sequer existe, cara. De quê? De que, tipo, seria um 0x0, zero zero, ou não do Grêmio não teria aberto o placar? É, o Grêmio tem o Soares. Sim, mas é que Esse é um que, contexto é que, é, que sequer é existe. É que a discussão é a seguinte: o Grêmio só tem o Soares ou não? O Grêmio só corre em Granal? O Renato disse depois da entrevista coletiva que as duas melhores partidas do ano são em Granal. Por que só em Granal? Porque então o time Grêmio é o diferente. Time. É por que corre diferente em é. Granal? Mas isso até o torcedor tem, que é, quer saber. Não, não é pago para jogar em todos torcedor os jogos. Quer saber. Quem é o único que corre em todos os jogos? Licito. Exatamente. O que é que tá garantindo vitória e não derrota pro Grêmio? Então, mas se o Grêmio jogasse o que jogou no Grenal, teria tomado então, aquele mas passeio tu do Palmeiras? A minha defesa, não, é que é, assim que, é, que, não existe é que a discussão, a possibilidade é, que a discussão não, é maior. A discussão é maior. Aí que tá. Aí que... O Grêmio foi jogar contra o Palmeiras, é no é assim, menos 3-5-2. O Soares é não Adams, jogou. Ele Adams, não jogou nada. Adams, a discussão é a seguinte: te serve só o Soares? Beleza, ele é do Grêmio. Não, mas isso daí, não, não, essa não, discussão tô não tem nem que ser, ser feita, na real. Não, mas aí que tá, é que assim, ó... Tu que... tem que começar pelo Soares. Não, mas beleza, é que assim, é que tu tá entendendo como uma crítica ao Grêmio, é o contrário, é o contrário. É um elogio que tem o Soares, porém, tem uma outra camada. E a outra camada é, basta só o Soares jogar... Mas o só que tem não jogou? Desculpa, o Grenal não foi só o Soares que jogou, Claro né? que não. Mas a uma, a quem a é o um decisivo? de Quem é o decisivo do jogo? Não, mas o decisivo sempre vai ser o cara que tiver a bola de frente pro gol. No caso é ele. Não, não, não. Ele não, não é tão simples assim. Só que assim. não, eu posso te dizer, o Vilassante pra mim foi decisivo também é no óbvio, jogo. É óbvio que. É tem... que o Soares impressionou. Mas aí é que tá primeiro, é porque pelo é Grenal. Por que Pe... é Grenal? Ó, O Soares impressionou. Porque é o Soares, obviamente, pelo gol. Porque vinha de um golaço num momento. Muito ruim do Grêmio na, no meio da semana ali, e ele foi o cara que fez o diferente, é, passou por ele o diferente. porque no jogo ele se doa? Por isso. Mas só que eu também não posso menosprezar que o, De o Vila Cente foi tão grande quanto ele no por jogo. Por que, que é só grande no Grenal? Cara, mas aí é que tá, eu também queria entender isso. Então, só que daí uma. Por exemplo, eu falei. O, o Grêmio, ele. Não, não, eu falei até na RBS TV lá no, no Globo Esporte. Oh! O Grêmio chega favorito no Grenal, não só pelo Soares, por causa do Renato. Que mesmo com todas as críticas que se tem ao trabalho dele, porque se tem uma coisa que o Renato sabe entrar na mente dos caras, é o Grenal. Eu disse: se bobear o Grêmio não tá nem treinando. O Renato tá pilhando os caras. É o jogo. É o jogo. Porque é, é, é o entendimento de que é o que é, sobrou. Ontem eu tive uma cidade. De uma cidade ontem. É que eu não gosto dessa coisa, tipo assim, ó, o Grenal te serve, o Grenal serve pros dois lados sempre. Agora, tu vai me, per me pergunta outra coisa. Tipo, é o que tu quer, só isso? É não, que, eu é quero que, mais. É que Adams, Mas toda vez que eu tiver de frente com vocês, Adams, é aquela história pisando de.